É fuga, rapaz. Eita, os homens aí, rapaziada. Os homens aí, ó. Dá fuga, é fuga dos homens, rapaziada. É fuga dos homens. Rapaz, velho. Assim que eu terminei o vídeo ontem, rapaziada. Assim que eu terminei o vídeo ontem, a polícia colou lá, velho. Colou lá na festa. Eita, meu Deus do céu. A polícia colou lá, rapaziada. A polícia acabou colando lá, né? Na verdade, foi hoje ainda, né? Porque eu tô no mesmo dia gravando o vídeo aqui pra vocês. Assim que eu parei de gravar, a polícia encostou lá, mano. No caso, foi hoje mesmo, tá ligado? E aí, só que esse vídeo vai ser pra vocês no vídeo, muito provavelmente. E aí eu dei fuga, rapaziada. Dei fuga dos homens, tá ligado? Eles começaram lá a revistar o pessoal lá. Eu peguei meu carro e me saí, velho. Eles mandaram, para aí. Vieram até ali com a viatura atrás de mim, mano. Só que eu peguei e me saí, tá ligado, rapaziada? Eu peguei e me saí, mano. Só que eu vou dar fuga, eu vou ficar aqui nada, filho. Você é louco, mano. Vai dar fuga. Eu vou passar com eles aqui com esse carro, mano. Na moral. Vou cair fora, rapaziada. Vou cair fora porque você é louco, mano. Os carros tá todo baixo, mano. Todo irregular. Tá ligado? Se os caras pegar aqui, já era, mano. Já era ainda com. Só cara de paredão, tomar uma multa também. Porque já é mais de 10 horas da noite. Tá ligado? Mais de 10 horas da noite já, rapaziada. E nós com som alto, tá ligado? A polícia chegou lá por causa disso, mano. Tá ligado? Porque tava com som alto lá, entendeu? E já tava incomodando a vizinhança, mano. Tá ligado? Mas eu vou dar um rolezão aqui, mano. Vou encostar ali na casa do mano ali, que é mais de boa. Certo? Pra gente não correr o risco aí de ser enquadrado aí, mano. Porque eu acho que os caras devem ter anotado a placa, não sei não. Se não anotou a placa, ele sabe que anotou o carro, né, velho? Eles memorizou o carro, velho. Cheio de soma, na moral. Cê é louco, velho. Deu ruim, viu, rapaziada? Deu ruim demais pra nós aí, mano. Mas é isso aí, meu mano. É isso aí, né? É assim mesmo, vida que segue. Passamos por uma viatura da rota. Eu acho que vou parar aqui pra comer, mano. Alguma coisa. Acho que aqui já é mais de boa já, mano. Deixa eu ver, ó. É mais de boa já. É, vamos ver aqui. Vou pegar um lanche aqui em drive-thru, mano. Deixa eu ver aqui. Vamos pegar aqui em drive-thru, né? Ah, mano. Tá fechado o drive-thru, rapaziada. Tá fechado. Vamos ter que ir comer lá dentro mesmo. Vamos ter que comer lá dentro mesmo. Tem encostadinho ali, né? Vou botar aqui de ré aqui o bagulho. O carro, né, meu mano? Eita, rapaziada. A viatura ali, mano. Nossa, deu ruim, mano. Deu ruim, rapaziada. A viatura ali, velho. Eita, o pneu furou, velho. O pneu da Saveiro furou, mano. Não tô acreditando nisso, não, mano. Ah, rapaziada. Tudo pra dar ruim pra nós, mano. Olha pra isso aí, velho. Tudo dando ruim pra nós. Os dois pneus furou, mano. Acho que os policiais atirou no pneu, velho. Eu não tô nem acreditando nisso, rapaziada. Eu não tô nem acreditando nisso, mano. O pneu da Saveiro furou, meu mano. Furou, velho. E agora pra gente chegar no lugar com esses pneus furados, velho. Agora deu ruim, rapaziada. Agora deu ruim. Eu vou comer, mano. Eu vou comer logo. Eu tô com fome, velho. Na moral. Eu vou comer. Depois eu resolvo esse BO aí, rapaziada. Beleza, mano? Vamos comer aqui. E já eu resolvo esse BO aí, mano. É, rapaziada. Deu ruim, mano. Ó, vou filmar só um pouquinho aqui pra vocês. Se vocês verem aí, ó. Eles falaram que não era pra mim filmar a cara deles. Mas deu ruim pra nós, mano. Já era. Os caras achou a Saveiro, mano. Veio brotar aqui, fi. Os caras veio brotar aqui. E agora ferrou, mano. Ferrou. O carro vai ser rebocado, rapaziada. Pro pátio lá da polícia, né? A gente vai aproveitar e pegar carona no guincho aí, né? Os caras já chamou o guincho já. Certo? Vamos ter que ir de carona no guincho, mano. Cê é louco, rapaziada. Deu muito ruim, mano. Nossa, velho. Tudo deu errado, rapaziada. Deu tudo errado, mano. Cê é louco, velho. Se os pneus tivessem furado, rapaziada. Mas eu ainda parei pra comer e tal. Eles ficaram esperando, tá ligado, rapaziada? Eles viram o carro, mano. Ficaram esperando ali na esquina ali, mano. Aí quando viu, na hora que eu vim, que eu saí, que vim pegar o carro, mano, eles encostaram aqui e me enquadraram. Tá ligado? Aí já me aplicaram multa ali, as paradas todas já, mano. Deu ruim, velho. Deu ruim. Né, rapaziada? É isso aí, mano. É isso aí. Vou até tirar uma fotinha aqui pro Instagram, né? BMEC, tem foto tirada. E vamos só esperar aí, mano, o guincho chegar aí, né, pra gente ir pra casa, mano. Rapaziada, olha o caminhão bruto, mano, que chegou aqui, irmãozinho. Olha o caminhão que chegou aqui pra rebocar a Saveiro, mano. Olha a brutalidade do caminhão top, mano. 112 no guincho, irmão. O Scania 112 no guincho, velho. Que caminhão louco, rapaziada. Olha pra isso aí, mano. Cê é louco, eu gostei desse guincho aí, mano. Gostei de ser rebocado agora, eu gostei, velho. Cê é louco, olha pra isso aí, velho.
E o cara mandou aí no toque, velho. Mandou aí no toque do caminhão, porque ele disse que eu não conheço muito a cidade, não. Aí ele vai só me acompanhar, vamos no toque aqui do caminhão, velho. Bora ver aqui, ó. Cidade não. Aí ele vai só me acompanhar, vamos no toque aqui do caminhão, velho. Bora ver aqui, ó. Isso é louco, velho. Que louco aí o caminhão, rapaziada. Que sensacional aí, mano. Agora vamos tentar guinchar ali, né? Vixe, que viagem é essa aqui, meu irmão. Aí, rapaziada, eu vou só esperar, mano. Ele. Vou filmar aqui ele. Como é que diz? Ele rebocando a Saveiro, rapaziada. Aí depois a gente pega o caminhão pra gente ir dirigindo, beleza? Vamos filmar aqui, ó. Por fora ele vai rebocar a Saveiro. Só que eu acho que por aqui não vai dar, não, mano. Não vai dar assim, não, pra ele rebocar assim, não. Bora ver, né? Bora ver o que é que vai dar. Ah, o cara é piloto, velho. O cara é piloto e é inteligente, meu mano. Ó. Isso é louco, mano. O cara é brabo demais. Aí manja demais, mano. Aí manja demais. Olha, rapaziada, dá um liga. Mano, esse caminhão é muito bruto, velho. Agora ele vai descer o guincho agora, né? Vai descer o guincho. Vamos pegar descer o guincho. E já era. Pegou já, rapaziada. Pegou, mano. E sim, bora. Eu acho que eu não vou dirigindo, não, rapaziada. Não vou dirigindo, não. Porque... Como é que diz? É só ir falando a ele qual caminho ele deve pegar, mano, né? E primeiro vai ter que levar o carro na borracharia, mano. Ou vou ter que levar na borracharia, ou vou ter que consertar lá mesmo no pátio do Detran, mano. Só que aí vai ser mais prejuízo pra mim, né? Mas vamos que vamos. Olha pra isso, mano. Que louco, rapaziada. Você tá doido, fio. Nossa, mano. Que sensacional aí. Top demais aí. Né? Simbora, rapaziada. Deu ruim, fomos rebocados aí, né? Foi presa aí a Saveiro do Léo, né? E agora com os pneus furados piorou, velho. Mas enfim, né, rapaziada? Vamos que vamos, vida que segue, né? É, eu acho, não sei, rapaziada, se eu vou. É... Ele, o cara me falou aqui que eu não vou poder passar na borracharia, não, mano. Eu vou ter que arrumar o carro lá no pátio do Detran mesmo. Ó, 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 merda, ó a cagada aí, velho. Ó a cagada, tá ligado? Já tamo indo aqui, já arrumo o pátio já do Detran já, mano. E é isso aí, né, rapaziada? A vida que segue, já tamo indo já arrumar o pátio do Detran, mano. Não tem mais o que fazer, né? Agora nós temos que chorar. É fuga, rapaz. Eita, os homens aí, rapaziada. Os homens aí, ó. Dá fuga, é fuga dos homens, rapaziada. É fuga dos homens. Rapaz, velho. Assim que eu terminei o vídeo ontem, rapaziada. Assim que eu terminei o vídeo ontem, a polícia colou lá, velho. Colou lá na festa. Eita, meu Deus do céu. A polícia colou lá, rapaziada. A polícia acabou colando lá, né? Na verdade, foi hoje ainda, né? Porque eu tô no mesmo dia gravando o vídeo aqui pra vocês. Assim que eu parei de gravar, a polícia encostou lá, mano. No caso, foi hoje mesmo, tá ligado? E aí, só que esse vídeo vai ser pra vocês no vídeo, muito provavelmente. E aí eu dei fuga, rapaziada. Dei fuga dos homens, tá ligado? Eles começaram lá a revistar o pessoal lá. Eu peguei o meu carro e me saí, velho. Eles mandaram, para aí. Vieram até ali com a viatura atrás de mim, mano. Só que eu peguei e me saí, tá ligado, rapaziada? Eu peguei e me saí, mano. Só que eu vou dar fuga, não vou ficar aqui nada. Isso é louco, mano. Vai dar fuga. Eu vou passar com eles com esse carro, mano. Na moral. Vou cair fora, rapaziada. Vou cair fora porque você é louco, mano. Os carros tá todo baixo, mano. Todo irregular. Tá ligado? Se os caras pegar aqui, já era, mano. Já era. Ainda com só cara de paredão. Tomar uma multa também. Porque já é mais de 10 horas da noite. Tá ligado? Mais de 10 horas da noite já, rapaziada. E nós com som.